Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais um dia aqui ao canal. Já trago pra vocês uma receita deliciosa, que é a nossa tortilha espanhola. Eu tenho certeza que você na sua casa deve ter feito essa versão, mas não sabia que se chamava assim e que aqui é um prato típico. Eu espero muito que vocês gostem da receita. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita para se inscrever aqui embaixo. Deixar o seu like e bora lá pra receita. Bom, gente, eu tenho aqui três batatas picadas, nem muito pequenas, nem muito grandes, ó. Aproximadamente 800 gramas, tá? Cinco ovos e um pouco menos de meia cebola picada, ó. Bom, gente, aqui na minha frigideira eu tô colocando aqui o azeite. Vou colocar azeite suficiente pra quase cobrir as batatas, tá? Vou colocar aqui as batatas. E vou colocar aqui a cebola. Lembrando, gente, que meu fogo tá no fogo médio, tá? Meu fogão. Se colocar no fogo alto, vai acontecer que ela vai começar a queimar e vai continuar crua, tá? Coloca no fogo médio, com bastante paciência, que vai dar certo. Bom, gente, as batatas já estão já no ponto que a gente precisa, ó. Tá vendo, ó? Ela tá molinha, tá? Eu não vou deixar mais porque senão vai queimar e vai começar a ficar um pouquinho dura, assim seca, tá? Então eu vou deixar assim, ó, porque assim fica bem suculenta. Tá? E agora eu vou bater aqui os ovos. Já vou colocar aqui um pouco de sal. Vou misturar aqui as batatas. E já untei já toda a minha frigideira com azeite, tá? Se você não tiver azeite, pode ser óleo também. Para fritar as batatas, também pode ser o óleo, tá? De preferência o azeite, mas se não tiver o azeite, não tem problema. Agora eu vou deixar esquentar bem para poder colocar aqui a mistura. Agora eu vou deixar essa misturinha aqui por aproximadamente uns 3 minutinhos aqui no fogo médio. Quando a parte de baixo já estiver bem feitinha, assim, bem durinha, aí nós vamos virar e vamos fazer o lado de cima. Bom, gente, agora pra virar, ó, já tá bem soltinha. Bom, solta já estava, né? Só que ela já tá bem feitinha, ó. Vou mostrar pra vocês aqui por baixo, ó. Ó, tá vendo, ó? Ela tá bem cozidinha já por baixo. Eu tenho aqui esse utensílio aqui que é pra virar. É tipo um prato. É de plástico, mas você pode virar com um prato normal, tá? Cabendo aqui, ó, na sua frigideira, você pode virar com o seu prato, o prato que você tiver em casa, tá? Agora, um, dois e. Olha, gente, que prato. Tá vendo que não tem segredo? Vou fazer assim pra ela ficar bonita. Faz assim, ó. Assim ajuda dessa forma. Ralando pra ela poder ficar bem redondinha, tá? Ajuda também. Bom, eu vou deixar aqui mais uns 3 minutinhos e já vou desligar. Bom, gente, eu vou cortar aqui pra vocês verem como que ficou por dentro, ó. Olha, gente. Bom, gente, eu tenho aqui já o meu pedaço, ó, pra experimentar aqui, né? Fica muito bom, gente. Espero muito que vocês tenham gostado da receita. Se você gostou, não esquece de deixar o seu gostei, de compartilhar. Obrigada a todos e tchau!